Na manhã desta quarta-feira, veio até aqui a Delegacia de Homicídios da cidade de Maringá, pessoas dizendo ser parentes da jovem Arielle Natália da Silva, de 23 anos, a garota encontrada morta na saída para Astorga, ali próximo ao final da Avenida Morangueira. A mulher estava em desespero porque diz que a filha dela foi a pessoa achada naquele local. Dona Maria Aparecida Bandeira afirma que as roupas encontradas junto ao corpo em decomposição são sim de sua filha Arielle Natália da Silva, levando-a a crer que seja de fato sim a filha dela encontrada nestas condições. Havia uma parte de uma blusa amarela e um top azul. Era dela? Era dela. Era dela. Tu não reconheceu? Reconheci, eu olhei ele na caixa agora, ela mesmo, eu lavo a roupa dela. Era... Tá a foto no meu... As roupas pelo menos eram dela? Eram dela. É ela sim. O delegado da Homicídios, doutor Diego, falou sobre o caso com a gente. Eles estiveram aqui na Delegacia de Homicídio e reconheceram as peças de roupas que nós encontramos no local onde foi encontrado o cadáver, certo? Mas por hora ainda nós estamos aguardando a Instituto de Identificação colher as impressões digitais do cadáver para confirmar realmente que se trata dessa pessoa. Tá certo, parabéns ao trabalho da Polícia Civil aqui da cidade de Maringá, Delegacia de Homicídios. E se ficar confirmado que de fato Arielle Natália da Silva, 23 anos, for filha desta família, ela vai ser liberada para velório e também sepultamento na cidade de Sarandi, pois isso é o que a família deseja. Eu sou Ailton Machado e trabalhei com imagens de Ailton Júnior para o Radar da Notícia.